Salve, salve todo mundo do mundo! Eu sou o Bruno! Eu sou o Boto! Eu sou a Dani! Eu sou o René! Eu sou o Lomba! E nós somos a equipe Caçadores de Nerdelite! E rapaziada, vamos iniciar uma grande missão, tá? Porque mais uma vez vamos fazer uma viagem à procura de lendas. Amém! E pra ir em lendas, Renan, o que você tá achando do Elite fazendo um monte de viagem, indo pra lá e vai pra Argentina e volta? Eu gosto de sempre puxar o saco da Dani, né? É. Mas você tá fazendo um ótimo trabalho. Ah, obrigado, Renan. Obrigado. Você sempre foi o melhor caçador. Ah, obrigado. É. E galera, dessa vez a gente vai pegar e vai ir pra casa do clone. O Boto não gosta muito dele porque o Boto fala que ele tem envolvimento com o Capiroto. Ah, mano, primeiramente eu quero dar os parabéns pra mim mesmo, que nas viagens eu tô sempre junto, tá? E faço parte desse grupo. O que você quer dizer com isso? Mas eu só tô me dando parabéns. É que na sua liderança e só outra tinha coisa briga. Que eu quero falar também, que pro Renan é bom, né, mano? Mas daí antes era eles, agora é nós. Ah, entendi. Né? Eu gostava também. É, mas igual. Mas eu não gosto do negócio do... Ah, porque você não foi pra Argentina. Mas é o seguinte. De carro, né? De bicicletas. Ô, Daniel, eu não gosto de ficar no clone, sou sincero em dizer, porque uma pessoa normal não tem a casa, o quarto dos demônios em casa. É, eu tô com você, viu? Então é nóis, papai. Mas boa viagem pra vocês. Ah, beleza. Dessa vez não, Dani. Dessa vez você vai, porque as últimas viagens do Elite, a Dani dava fuga. Ela ia pra Beverly Hills, ela ia só, né? E a olá, gente... Não fala mal dela. Estados Unidos, não, mas olha lá. Não, a gente... Ó, Dani, a gente vai pra Pindamonhangaba, atrás da lenda do chupacabra. Vixe, não vai dar, vou pra Miami. Ela tava dessa, só que dessa vez a gente pegou a Dani e vai levar pra casa do clone. Eu tô sem vídeo, tá? Eu sei, eu também. Eu tô sem vídeo, né? Vai gravar. Mais dois são, então. Então todo mundo. Junto, eu falei. E qual que vai ser o intuito dessa viagem? O intuito dessa viagem vai ser a gente conhecer lendas novas. Okay. Que o clone vai levar a gente. A gente tá levando um presente pro clone, que é o rádio da herdeira. Hoje o Boto foi lá na herdeira, buscou esse rádio, a gente tá levando pro clone, pra ele ver se ele, pra ele investigar melhor esse rádio. E também o clone, rapaziada, ele tá com muitas coisas novas lá, ele tá com um monte de boneco. Na verdade, ele tem bastante coisa legal. Ele conseguiu, né, se comunicar com a herdeira, é, né? A gente reagiu até então, o vídeo dele. Seria bacana nós ir lá e levar esse presente pra ele. Só que assim, ó, a Dani ainda não viu. Dani, a casa do clone é muito louca, tu chega, é cheio de santo. Não, ele mudou de casa, sabe, né? Mas os santos continuam mesmo. E... capeta e qualquer coisa. É verdade, é verdade. Ele tá com uma casa e ele tá com um grupo lá que diz que é melhor que o do nosso grupo. Mas o nome do grupo Trevas. As Trevas. Ah, é. Nós é luz. Não, nós é luz. É isso aí. Então, rapaziada, vai acompanhando porque no canal vai sair muito vídeo louco. Então, que comece essa viagem, Renanzinho. Obrigado, cara. Obrigado. Valeu, a gente... Não, eu vou ficar. Não, Dani. Dessa vez você vai se despedir do seu amor e vai com a gente. É legal, né? É legal no clone, que o clone tem bastante experiência nisso, né? É isso que eu falo, gente. Por mais que ele grava 10 vídeos por dia, né? É. É, então, mas a gente tá indo treinado pelo Renato pra gravar 20. Isso. Então, é, mais que ele. 50. É, então, nós tá numa guerra ali, tá ligado? Então partiu? Vamos. É um gato cego. Ele tem um gato cego. E a noite toda, não dá pra deixar dormir. É, verdade. Que Deus acompanhe você. Amém. Pra mim vai ser fácil, porque eu vou... Nossa, parece que a Dani tá indo pra guerra, ó. Tá se despedindo. Eu vou dormir aqui. Tchau. E vou acordar lá. Vou dormir aqui e vou acordar lá. É, você é um Olha, safado. Ó, eu vou ter que aguentar. Boto roncando. Não, peida. Não, daqui até na Argentina, você não tem noção o que esse cara é capaz de fazer. Não, você escutando sertanejo. Ah, não, na Castela tem que ter. Na Castela tem que ter. Metálica, vamos, vai. Ana Castela tem que ter. Ana Castela tem que ter. Quem tá no comando é o motorista. Se tu quiser, chega a boca, vai. É verdade. Então é isso, rapaziada. Bora pra essa viagem que vai ser sensacional, mano. Bora que a gente ainda tem mais de 500 quilômetros aí pra gente chegar até o fundo. Eu já tô com fome. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Boa, rapaziada, um passe de mágica. A gente já tá aqui na casa do clone. Você viu como que é rápido? Mano, aqui no vídeo foi muito fácil, galera. Vocês só viram o time-lapse, clone. E aí, meu amor? Meu querido, tá? Viemos bem, aqui rapaziada? Passar uma temporadinha na sua casa. A temporada, né? Caçadores de Lenda barra clone, né? É, barra clone, é isso aí, caramba. Hoje a gente veio aqui na casa do clone e, mano, a gente nunca tinha visto essa casa sua aqui, hein? Nossa, caraca! Eu vou dar um spoiler. Ah. Você já viu, mas você não viu montado. É, isso é verdade, eu já vi, só que eu não vi montado. Na verdade, foi você. E o Boto? O Boto, né? Quando a gente veio, você tava foi, mudando. Tipo, um spoiler, foi um dos primeiros a ver. Sim, tá? Sim, a sim. Eu tô escondendo aqui em Curitiba, uma baita casa dessa. É por isso que você não vai lá pra Londrina. Dani, o que você acha da casa não, grande? Não,
Você acha que essa casa seria uma casa da hora pro Elite? Com certeza. Eu também acho, clone. Quanto você quer? Eu acho que é a outra, mano, que eu morava, tá ligado? A outra? Mas aquela outra é muito chique. E a outra é muito longe, é por isso que eu tô aqui. Essa aqui é grande e olha o espaço que você tem, mano. Você tem um campo de futebol na sua casa. Vai, pode jogar uma bola ali. Você tem um quarteirão pra você. É um quarteirão pra você. Ele tem um portão lá e um portão ali, ó. Tipo assim, é muito grande. Só que hoje a gente quer... Você viu ali, né? É, ali. Faltou só uma piscininha, né, Clone? Galera. Faltou uma piscininha. Ali, ó, é uma coisa que eu vou deixar separado pra outro vídeo, que é um vídeo específico disso, que é a casa do... Casa do capeta, mano. Nossa, Dani, escutou isso? Ó, a Dani, quando ela vê um cachorro, ela só vai. Eu não consigo. Ela só vai e tchau. Não consigo focar. Dani, o que você acha? Será que a gente entra depois ali? Cara, pior que depois de... Eu acho que eu tô aqui nessa casa faz uns 6 meses. Eu dormi nela, acho que uns 5 dias atrás, mano. Eu tive paralisia do sono. Você dormiu na casa do capeta? Se você, tipo, se quiser ver os bagulho mesmo, mano... É só passar a noite ali. Passa a noite ali pra você ver. É que eu vi o horário, 6 horas eu preciso... Bater ponto e vazar. Isso. É, mas você tá em Curitiba. Até você chegar em Londrina é 5 horas. É, então. Não. Clone, seguinte, sem mais enrolação, bora dar uma conhecida na sua casa. Bora. Porque esse vídeo aqui, vou ser bem sincero. Ah. Você sabe que agora o Elite tá sem casa, que a gente foi expulso da nossa casa. Aquela casa que você foi, a gente não existe mais ela. Irmão, eu tento acompanhar. Uma hora você tá fora das câmeras, você não tá mais trabalhando pra nada. Outra hora a casa, tá você dá uma fé. Mano, eu não consigo acompanhar. Exatamente, mano. Eu não fui expulso ainda. Foi aí que começou a toda... É mentira, né? Então... Eu sei que é mentira, né? O quê? Que você mente, né? Das coisas, né? Ah, não, ele é mentiroso. Nossa, feião, hein, Dani? Você tá falando solto. Dani, ele falou no carro sobre isso, que ele é muito mentiroso. Ele é verdade. Você acabou de reforçar. Mas assim, a gente quer saber... Se aqui pode ser o nosso novo local como o Elite. Exatamente. Nossa base. A minha pergunta é, vocês vão querer dormir aqui? Não. Cara, a gente pode fazer um teste uma noite, eu acho, talvez. Porque, vamos entrar lá? Vamos conhecer? Eu achei uma cara de pau, mano. Vocês chegou ontem, foi pro hotel, mano. É, por causa da Dani. Tem a casa aqui. Fazer a casa aqui, mas a casa tá repleta de coisa louca. Mas tem. Ai, pô, tem sincero, velho. Deixa eu falar uma coisa pra você. Ele mandou a localização do hotel que tá. Que pode falar ou não? Pode. O Ibis. Eu fiz um ritual lá. Se pá no mesmo quarto que você tá, velho. Você não sabe meu quarto? Então, qual que é o número? 666. Não, não é nem... Não, eu não vou falar. Você acha que eu vou falar? É, não, mas eu fiz um ritual, pô. Lá, vai, vai. Bora conhecer esse povo lá, aqui, lá, ó. Caralho! Casa do café, ó, da OTT, bonitinho. Só a casa do você cachorro dele. Começar aqui, que ali fora tem os bagulho da Kimbanda, do Satanás. Sério? Vamos ali ver já? Vocês já viram na outra casa, mas é que eu não acho facinho, né? Isso. A Dani, ela tá tipo assim, faz tempo que ela não viaja com a gente. Então nessa viagem eu quero que ela tenha todas as experiências possíveis. Então vamos lá agora. Cara, é que hoje é meu aniversário, então. É aniversário dela hoje. É, parabéns. Tem ritual pro aniversário? Não. Tem. Vamos conhecer a casa Não, vamos dele. Conhecer esse macumba ele primeiro? Vem, clone, vai. Bora. Rapaziada, hoje é um tour pela casa do capeta, do clone. Do clone. Ó, então vamos passando aqui. Como você dorme, clone? Então, você vai descobrir hoje, porque hoje a gente vai dormir aqui. Eu até cancelei a diária do hotel. Então, vem. Cachorro tava indo fazendo lá. As necessidades ali, daí fica feio, né, mano? Tipo, uhum. Eu coloquei pra tipo assim, ali no. Tem coisa mais ali dentro, as coisas ali. Você quer ir lá, ô Dani? Não, eu acho. Mas que o que, que tem ali dentro? Ah, tipo as oferendas, pinga, incenso. Mas o que você quer dele? Abre lá, só pra Dani ver de longe. Porque um garfo é diferente do outro, um é coisado, o outro é oval. Ah, isso eu não sei, velho. É, mas é diferente. Ah. Inclusive tá aceso lá. Isso aí passa 7 dias, depois eu troco. Mas o que, que você quer com isso? O que, que é o significado disso aí mesmo? É proteção, que, na verdade, né? Na Kimbanda, na Kimbanda e na Umbanda existe o Tata Caveira. O Tata Caveira sempre me acompanhou desde pequeno, segundo o pessoal que mexe com isso. E aí esse cara aqui, ele protege a minha casa, tanto de espiritualmente quanto, exemplo, se alguém for querer invadir aqui. Provavelmente vai acontecer alguma cagada com essa pessoa antes de chegar aqui. É que assim, entendeu? Eu gosto de ter cabeça aberta, viu? Eu tenho, mas eu dá medo. Mas eu que também. Dá medo ver uns trem desses, dá, viu? Tá, vamos continuar então, tudo pela casa? Eu vi umas velas ligadas, não sei o que, é o bagulho. Tenho uma ideia, depois eu falo que sim. Tá, demorou. Então bora, rapaziada, bora conhecer agora a casa do Clone por dentro, porque, Dani, o que, que você tá achando já só desse começo aqui dessa eu temporada? Eu não consigo dormir aqui, eu sei que a Carol tem na cabeça, mas... Vai ver que ela anda bem tranquila, quer dizer, depende de onde você anda. É, depende onde você anda. Ó, o Carol acabou de achar um negócio aqui que nem eles sabem o que é, mas beleza. Sagrado às vezes. Coração de Jesus. Não sei. Eu acabei de passar por cima, viu? Às vezes acontece. Viu, Jorge? Bora. Jesus é
costume só de tirar o tênis, né? Ixi, sério? Tem que tirar, mano? Tem, mano. Nossa, feião. Eu também tenho chulé, mano. Você liga? Nossa, a casa tá cheirosinha, hein? Também? Sim. Lavou agora a casa. Vamos entrando. E o Boto vai tirar o tênis, mano? Não. Sete dias, mano. Eu não tenho esse problema. É 7 dias, né? Aqui, mano, é que na verdade a Carol sempre se aposta disso, mas eu sempre falo que não pode colocar os bagulho aqui, tá ligado? Pode, tem minha parte. Mas enfim, vamos fingir que isso aqui não tá aqui. Tá. É... Aqui... Basicamente, ele tem uma... É um cigano, que ele fica aqui. E ele traz riqueza pra dentro da minha casa. Então, tipo assim, se você acredita... Não falo na Umbanda, na Kimbanda, em alguma coisa espiritual. Tanto em Jesus, em qualquer coisa. Se você acredita em alguma coisa, você vai na sua mente, você deposita a sua intenção, o que, que você quer. Ah, quero... Vai pedir, tipo assim, 1 milhão de reais e colocar 10 centavos aqui, tá ligado? Tipo assim... Entendeu? Ah, você pede, você coloca tipo, seu dinheirinho alguma aqui. Alguma coisa e... Bum. Entendi. E pede aqui, tá ligado? Daí beleza. Ele realiza, é tipo um Legal. Você viu você aquilo ali? É, pode me... Não? Nada não. É, vai roubar. Tá roubando dinheiro de santo, hein, velho? E esse dinheiro aqui não vai pra mim, não. Eu revisto no altar. Ah, entendi, aqui, entendi. Beleza, a sua sala. Mano, que sala grande. Então. Lá de fora não parece. Mano, painelzão. A outra casa, tá ligado? A outra era muito mais o quê? Chique, né? Era mais chique. Era mais chique. Só que, tipo assim, mano, lá era muito longe, velho. Era tipo longe. Assim, era 50 minutos da população, tá ligado? Isso é louco. Por isso que eu escolhi aqui. Ó, aqui tá as placas do clone. 1 milhão, 100 mil. Essa aqui é raiz, hein? Essa aqui é de 100 mil. Clocraft era o seu canal? Era, mano. Eu fazia vídeo de Minecraft. Sério? Né, mano? Fala, não sabia. Caralho. Raiz, hein? Raiz, é. Isso era raiz mesmo, mano. A placa é diferente da minha. Essas antigas, essa né? Essa aí é a primeira, né? É. Essa aqui foi a primeira da primeira. Essa aqui a Aruma cortou, ó. Se a Aruma tá reagindo, ó. Essa aí que a Aruma cortou. Ah, eu achei que era esse, velho. Não, a Aruma cortou de 100 mil, aquele safado. Ele até expulsou o YouTube. Essa era a Carol, né? Falta de 1 milhão, legal. Né, bora subir então pros outros cômodos. Ah. Porque eu sei que tem um cômodo lá em cima, que é um cômodo muito legal, interessante, que eu quero mostrar pra vocês, que é onde você coleciona suas coisas. Não, que é... Deixa quieto. Tem a ver com capeta também, tá, gente? Só pra falar pra vocês. São dois locais, tá ligado? É, dois locais. Deixa eu entender, é um bagulho ruim mesmo ou é coisa boa? Não, é coisa ruim. Eu vou falar aqui, ó. Tem a casa do capeta e o quarto dos demônios. O quarto dos demônios é algo mais clean. Filme, mais clean, um bagulho mais tranquilo. Bom, tranquilo depende, né? Mano, eu tô com você, meu agora de carro agora. Pra sério? Ó, oh, são os peixinhos lemos, bagulho aí. Ah, lemos aqui. E quem que cuida disso aqui? Porque eu sei que dá trabalho, viu? Eu, pô. Ah, duvido. Não sou eu? Sou eu, pô. Nossa, você é nerd, então. Sou. Ah, é? Eu sei, depois que eu entendi. Você quer nosso quarto? Não, aqui é meu quarto. Ah, tá, verdade. Não. Quarto? Ah, não. Eu coloco assim, deixa eu comer coca no outro lado. Nossa, tem 3 andares. E tem mais um andar, bora. Ali é o quarto da Carol. Ali é o quarto da Carol. Ah, aqui você vai gostar, Dani, vem cá ver. Não, não entendi. Não, é o escritório da Carol, não. Aqui é o quartinho de visita, que é onde o Boto vai dormir com você. Ah, já gostei dessa parte. Ah, é a mais legal. Nossa, já quer ver um lookinho, vamos ver. Olha, Dani. Você viu? Nossa, e cadê isso aqui? Cadê isso aqui? Luiz Vitão. Tá dentro da caixa, não gosto. Mentira. Você gostou, né, Dana? Agora você quer dormir aí, né? Agora eu poder. A Dani usa essas roupas. A Dani usa a roupa do Elite, assim que nem nós, ó. Oh, você poderia ter um vídeo, né, dizendo tudo no shopping mais caro da cidade pra Dani, né? No aniversário. Ah, nossa, verdade. Esse vídeo aí, né? Vamos pedir pro Renato dinheiro. O que tem em Curitiba? Nem sou de bem. Bora agora pro terceiro andar, que é o meu lugar favorito, mano. Aqui onde eu vou vai ficar aqui, ó. Umas 10 horas. É, depois que ele come um monte, né? Bora, vamos subindo agora, último andar. Aqui é meu escritório barra parte de lazer, tá ligado? Ah, olha, Dani, imagina o elite com uma areazinha assim, ó. Tá pega, quem gosta cara, de sinuca é ele, hein? A pergunta é, como que subiria essa mesa aqui? Foi isso, velho. Pela varanda. Caraca. Você curtiu? Putz, aqui em cima é o lugar. É o lugar. Aqui é o lugar, acho que você mais passa tempo, assim, ou não? É, porque eu faço... O seu escritório ali, é, seus vídeos, você mexe as coisas ali. A gente mostra ali, mas é tipo assim, quando vem visita. Tipo, sim, sim. Joga assim no quinto. Ah, louco, aqui ficaria assim, fácil, de boa. De ó, boa. Tem os instrumentos. Aqui é onde o Clone faz eletromacumba, ali, ó. Eletromacumba, velho. Mano. Não sei se a gente consegue ver a respiração do Boto ofegante. Nossa, eu odeio escada, cara. Mano, sensacional. Ó, e agora? 6 meses que vem eu tô fazendo cirurgia, tá? Oh, é, você tá falando isso, faz tempo. Acabou. E agora a última, último cômodo da casa. Ah, o setup. Outro aquário com mais peixe. Olha, os quadrinhos dele, bonitinho. Dani, o que você acha dessa casa? Tipo, uma casa do Elite aqui, tipo, igual essa, assim. Com esse espaço. Não, gente, olha aqui. Vem aqui fora ver o espaço, juro. Não, mano, dá pra gente vir morar aqui. O Renato não vai sentir falta. Mano, olha aqui, Dani, a gente acorda, ó. Olha o espaço que tem.
Olha isso. Tipo assim, imagina fazer um circuito. Tipo, você tem a varanda que você quer, né? É grande, mano, o espaço, mano. Tá com medo. Olha lá o passarinho lá na janela. A Dani tá com medo. Vamos lá no quarto dos coisas. Dani, agora último quarto, último lugar aqui que eu queria apresentar pra vocês. Ó, vou filmar só a reação por enquanto. É aqui. Ah, eu vou pra cá. Você tá com medo? Passarinho, né? É o passarinho. Quer ver o passarinho? Vai lá ver, Dani. Não, quero ver, não. Vai lá ver, Dani. Ai, filha da puta! não vou nem. Ai! Não, vai lá ver, Dani. Vai lá, Dani. Vai lá, outro. Desejo aniversário, vai, Dani. Não, vai, Boto. Vai e olha pra direita. Vai, Boto. Ah, eu já vi de boa, pô. Ah, mas... você foi com cuidado, né? Claro, eu sabia. Vai lá, Dani. Deixa eu entrar, deixa eu mostrar pra rapaziada. Mano. Meu Deus. Mano, pessoalmente, isso aqui é um inferno, cara. Quer que eu mostre daqui? Não queria ir ver. Vem, Dani. Vem. Vem, Dani. Vem. Ai, misericórdia. Não, vou ficar aí, não. Ai, eu não vou relar nela, não. Caralho, nossa, mano. Ai, dá um bagulho ruim entrar aqui. Vou voltar pra... Pior que já dá um bagulho ruim mesmo, né? Mano, é um aperto no coração. Caraca, mano, mostra olha zoinho, essa... Olha não, essa boneca do clone, meu Deus. Vocês vêm aqui de noite? Que gente, isso? Que... Mano, onde você arrumou isso, cara? Caramba. Olha isso. Ah, os caras loucos que faz pra mim aí, mano. Eles te deram ou você comprou? Os dois, né? Deram comprando. É, deram comprando. Caralho. Mas a boneca do Exorcista em tamanho real, ela é a réplica perfeita da atriz. O molde é o mesmo da cabeça dela, tá ligado? Puxa. Ela é pequenininha. Pequenininha? Fica aqui do lado dela. Ela é quase do tamanho do quase cunho. Quase do tamanho, pô. Ah, mas ela é uma criança. É uma criança, tá no filme, né? Quer que eu pegue a lanterna pra você? Deixa eu pegar ali. Ah, não, aqui tá de boa. Não, fica aqui, que não precisa ir, não. Dani, olha isso, bagulho louco. Abraça ela. Deixa eu olhar, deixa eu ver daqui assim. Ai, meu Deus, virei nela. Olha lá. Olha a perfeição disso. Que isso, velho. Esse bagulho é muito louco, rapaziada. Bagulho. Você coloca no olho dela? Ah. O que acontece? O olho dela vai ficar verde? Caraca! Nossa! Quanto mais você coloca, mais ela absorve energia. Energia não, luz, pô. Luz, o cara já... E a luz não é energia? É, caraca. Você tá certo. Nossa. Mano, olha isso, olha na câmera aqui. Enfim, vamos sair daqui, Dani? Enfim, ó, tem mais outras coisas aqui. Tem outros bonecos. Essa aqui a Dani já conhece, a Ana Hickman. Essa aqui é... O Clone já levou, tal. Essa aqui é a original, não é assim? A primeira versão? É. Ela sim. Aparece no clipe da Cyndi Lauper e ela nunca foi... Não tinha sido lançada ainda. Essa boneca aqui é a Annabelle, no caso... A original. A original dos Warrens lá. Não é a boneca original, mas é uma réplica, né? Sim. Mas a parte dela foi inspirado... Tem o maior plot twist sobre essa boneca aqui. Essa Anabelezinha é é bem maior, né? Mas aqui eu tenho a réplica. Sim, caraca, mano. E aí tem o Chuck, mesma coisa. Esse foi o primeiro, né? Esse é o primeiro também. Mano, você já colocou? Você não tem o bochecha lá? Qual é o nome dele? Fofão. Tenho. Você já arrancou a cabeça dele pra ver se ele tem aquela... A foice. Cadê ele, velho? Vamos falar nisso, velho. Cara, é tanto boneco, mano. Tá andando aí pela casa, viu? Eu acho que ele tá na casa do Satanás lá. Capeta. Nossa, olha, Dani, você vai gostar desse. Ai. Que bonitinho. Você não gosta de Harry Potter? Eu gosto, não quero tocar, não. Posso? Ah, tá bom, então. Aquele lá é da minha infância, aquela boneca lá, eu não lembro o nome dela. Tá, vamos lá pra fora, então? Vamos. Pra gente se organizar e conversar. Deixa aí. A Dani com medo. Bom, rapaziada, seguinte. É isso. Essa é a casa do clone, muito louco. Mano, a casa é maravilhosa. Clone, de verdade, sua casa é... É top, obrigado, mano. Obrigado. É grande, é bonita. Acho assim, pra você que gosta de umas coisas meio malévola, é top. É top. Você fez um quarto separado. Então, mas você viu, tipo assim, quem vem aqui, exemplo, recebe visita. Não necessariamente vai ver umas coisas feias, coisas boas. É, tá escondido, tá guardado. Tá escondido, tipo assim, a casa que tá fechada aqui. Tipo assim, é uma casa normal, mano. Só que ali, daí, o bagulho fica louco. Agora, à noite, mas tem uma cena do cão e a casa de concreto, mano. Eu dormi na outra lá. Até um gato cego andava cagando em cima da pia lá, desgraçado. É verdade. Tá por aí. Não, mano, é massa pra quem gosta. Mas ele fala, eu tenho medo? Não eu gosto. Eu sou muito fã de terror. Eu não assisto nem filme de terror, tu acredita? Não, eu gosto de caçador. Coisas, mas eu prefiro não mexer. Você já cutuca. Ele não cutuca, ele tipo vive junto. É, eu prefiro não mexer. Igual, a gente vai pra lenda, a gente faz uma oração, tem respeito, mas a gente não vai ficar, apareça! Meu amigo, quero te ver. É, não quer ver, entendeu? Então é os bagulhos. Assim, pô. Assim,
mas você quiser o Bruno do Elite, nosso, porque ele é o líder. Aqui, Bruno, você pode ele ficar. Ele abriu um sorrisão, olha o sorrisão. Ele é o líder. Ele é o líder. O líder. Você Sim. pode ficar, eu e o Boto vai ter assistência. Fala de novo, que eu sou o quê? Nós ficamos em Londrina como a nossa base, mas eu acho que... Tá vendo? Por isso que eu mereço ser o líder. Não, como você perdeu a casa, você tem que ficar aqui mesmo. Entendi, entendi. É, ou senão tu vem pro grupo do clone e manda um dele pra nós. Porque agora ele deu trevas. Você como é trevas... É verdade, a gente quer conhecer os seus integrantes da sua equipe pra ver... Daqui a pouco vai chegar um aí, mas a galera vai vir à noite. Quem Fechou. Vai na noite que as coisas pioram, né? Ah, então, rapaziada. É isso aí, então. Vai acompanhando aqui no canal do Elite que vai sair muito, muito. Ah, não. Tá vendo, né? Você viu o Instagram? Eu tenho. Você tá vendo, né? Oi, tem ninguém ali. Olha lá, chave se mexendo, cara. Olha lá, chave se mexendo. E não tem ninguém lá dentro, não tem ninguém. Fechou, velho. Não tem janela. Ah, a Carol tá lá. Vai lá, você pode ir lá, eu não vou lá, né, fudendo. Vai, Bruno, você é caçador. Tá louco? Vai que tem capeta, fechou? Vai logo, vai. Ah, é isso aí mesmo, tá ligado? Ah. Aê, licença pra entrar. Ué, cadê o boneco? Tem ninguém, pô. Mas você guardou o boneco no mesmo lugar? Aqui, pô. Mas a gente não tá aqui? Bruno, eu te desafio. Fica não. um minuto lá. Tá você é o líder. Um minuto. Eu sou otário. Nossa, velho. É isso aí, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, se deixa 2 milhões de likes, a gente passa uma noite ali. Fechou? Se você gostou desse vídeo, deixa muito like. Se prepare que é a temporada com os caçadores de lenda elite barra clone só tá começando e a gente tem muita coisa pra conversar sobre a herdeira. E Bom. Sobre... É, a gente trouxe um negócio surreal que a gente precisa da sua ajuda. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, tamo junto, mas o melhor falou aí. Fui.